Fala pessoal, tudo bem com vocês? Professor Murilo aqui. Nesse vídeo eu vou trazer alguns exercícios de física aplicada, né, resolvidos. São um total de 18 exercícios. Esses exercícios têm relação a uma revisão para os meus alunos, para a primeira avaliação deles semestre. Então vamos lá, aqui a gente vai tomar alguns tópicos, né, de física fundamental, no caso. Conversão de unidades, notação científica e a análise de movimentos, fórmula, movimento circular, lançamento oblíquo. Então, bora lá para a gente começar a nossa discussão. O primeiro exercício que eu trago é um exercício sobre notação científica, utilizando algarismos significativos. Então, a gente tem ali para escrever o valor com notação científica, usando ali apenas três algarismos significativos. Tá? Então, o nosso primeiro caso, né, a letra A, nós temos aqui, nós temos esse valor. Então, para descrever esse valor em notação científica, é importante a gente identificar, então, a posição do primeiro algarismo significativo. Lembrando que o primeiro algarismo significativo é o primeiro valor diferente de zero. Da esquerda para a direita. Então, no caso, o nosso primeiro algarismo significativo, ele é o 2, né? E ele está localizado, então, na parte posicional, no, aqui é a posição 0, posição menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6, menos 7. Então, nós temos aqui 2,47 vezes 10 elevado a menos 7. Então, a escrita dele em notação científica, com três algarismos significativos, que são 2, 4, 7, sendo os dois algarismos significativos exatos, o 2 e o 4, e o duvidoso, o valor 7. Tá? Aqui não precisamos aplicar nenhuma regra de arredondamento, já que nós estávamos trabalhando exclusivamente com três significativos. Tá? Na letra B, nós temos então o valor de 1.400,34. O primeiro algarismo significativo é o 1, então a gente vai colocá-lo 1, 4, 0, né? Aqui, na verdade, esse zero deveria sofrer uma aproximação, mas como que a casa anterior é zero, então a gente vai aproximar aqui para zero, trabalhando então com três algarismos significativos, sendo o zero um valor, um dígito ali, um duvidoso, tá? O 1, ele está na terceira posição. Então, posição 0, que é da unidade, 1, 2, 3. Então, aqui, 1,40 vezes 10 elevado à terceira. Na letra C, nós temos 17 milhões. Se a gente seguir, então, a mesma lógica, o primeiro algarismo significativo é o número 1. A gente vai ter 1,7. Tá? Daí, 0 vai manter-se 0, já que o próximo algarismo, de menor ordem, também é zero. Vezes 10. Então, a gente vai olhar para a nossa posição do primeiro algarismo significativo, posição zero, né? Nós temos unidade posição zero, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ele está na sétima posição. Então, vezes 10 elevado à sétima. Tá? O número, a letra D, nós temos os 34.784. E 4. O primeiro algarismo significativo é o 3, o próximo é o 4, e agora eu vou colocar o terceiro algarismo significativo. 7, né? Ele seria o 7, mas aqui é 8, então eu vou fazer uma aproximação. Isso aqui está mais próximo de 8 do que de 7, né? Então, por regra de aproximação, 3,48 vezes 10, daí a gente vai perceber unidade, né? Então, posição 1, 2, 3, 4, 10 elevado à quarta. E nós temos 0,0074. Para escrever ele com três algarismos significativos, a gente 7 é o primeiro, vírgula 4, e a gente vai colocar um zero, né? Esse zero, ele basicamente se trata de um algarismo totalmente incerto, né? E provavelmente o 4 já seria o nosso algarismo. Duvidoso, então a gente acrescenta esse zero para
manter os três algarismos significativos, vezes 10 elevado a... Então, o 7, que é o nosso primeiro algarismo significativo, ele está na terceira posição negativa. O F, nós temos 6,054. Escrevendo com três algarismos significativos, vai ficar 6,05 vezes 10 elevado a 0. Tá? Nossa, professor, vai ficar 10 elevado a 0? Sim, porque a gente já está trabalhando na casa da unidade. E a unidade é a posição 0. E vale lembrar que 10 elevado a 0 é 1, né, representando a nossa unidade. É, no nosso sistema decimal posicional. Perfeito? Vamos para o nosso próximo exercício. A distância da Terra ao Sol é aproximadamente de 149 bilhões 600 milhões de metros. Né? Como podemos expressar este comprimento utilizando a notação científica com dois algarismos significativos? Né? Então, a distância da Terra ao Sol. Então, vou colocar aqui a distância da Terra para o Sol seria igual, com dois algarismos significativos, a gente teria o primeiro, que é 1, vírgula, né? Vou colocar mais um algarismo, ele seria o 4, mas como o próximo é 9, então eu estou próximo, mais próximo aqui dos 150 bilhões do que dos 140 bilhões. Então, a gente vai colocar aqui, 0,5 vezes 10. Então, vamos ver qual é a posição do nosso número 1. Né? Então, posição 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, nós temos aqui 11 metros. Né? Então, a descrição da distância da Terra ao Sol, usando notação científica com dois algarismos significativos. Né? A resposta está ali, porque são exercícios da lista, né? Então, você pode confirmar como que a gente chega nessa solução. Perfeito? Vamos para o exercício 3. Esse é um exercício mais simples, né? Na verdade, esses dois primeiros exercícios são exercícios mais simples. Tá? Envolvem apenas a transformação. E o primeiro levou mais tempo, porque tinham mais itens, né, para serem avaliados. Então, vamos para o terceiro. Cada molécula de água tem uma massa de aproximadamente 3 vezes 10 elevado a menos 26 kg. Quantas moléculas de água existem em um copo de água, 250 ml, dado aqui, então, que 1 ml é igual a 1 centímetro. E a densidade da água é de grama por centímetro cúbico. Perfeito? Bom, o que que nós vamos ter que fazer aqui? Né? A gente vai ter que analisar quantas gramas eu tenho de água. Para isso, com a massa de uma molécula. Eu consigo ali aproximar para ver quantas moléculas eu tenho. Vamos escrever essa expressão. Né? Então, o número N, que seria o número de moléculas, pode ser obtido, né, de forma aproximada, tratando então da massa de água, tá, pela massa de água, dividido pela massa molécula de água. Certo? Se eu fizer a comparação, né? Quanto de massa eu tenho? Quanto tem de massa cada molécula? Se eu sei a quantidade de massa total e sei de cada molécula, se eu verificar quantas vezes a massa de água é maior que a massa de molécula, da molécula, nós vamos ter aí aproximadamente quantas moléculas você tem ali dentro. Perfeito? Então, a primeira relação é qual é a massa de água que eu possuo? Ele fala que nós temos 250 ml, tá? Que é a mesma coisa que 1 centímetro cúbico. E nós temos ali que nós temos 1 centímetro cúbico, a densidade da água fala que em 1 centímetro cúbico
ela equivale a 1 grama, certo? E nós temos 250 ml, que é o equivalente a 250 centímetros cúbicos. Então, se a gente chegar nessa relação, a gente consegue perceber que se a razão é 1 para 1, né? Se 1 centímetro cúbico é 1 grama, 250 centímetros cúbicos vão ser 250 gramas. Né? Note que para eu conseguir comparar essas duas massas, elas precisam estar na mesma grandeza, né? Na mesma unidade de medida. Né? Você tem aqui 1 em grama e a molécula de água está em quilogramas. Então é necessário que a gente faça uma conversão. Né? Ou converter quilograma para grama ou grama. Isso é indiferente. No meu caso, o que eu vou fazer? Eu vou transformar isso daqui para quilograma. Eu vou fazer o seguinte, 1 quilograma por 1.000 gramas, né? Cada quilograma tem 1.000 gramas e a gente conseguiria, né? Ou consegue através dessa forma, que a massa de água que eu possuo dentro do copo vai ser em torno aqui dos 250 por 1.000, que seria o 0,25 ou 2 vezes 10 elevado a menos 1. Né? A gente teria aqui 0,25 dividido pelos 3 vezes 10 elevado a menos 6. Tá? A gente pode estar progredindo aqui na nossa relação, fazendo aqui a operação, usando, por exemplo, a própria notação científica. Eu vou usar a notação científica, então eu teria a notação científica, não, potência de base 10, então 25 vezes 10 a menos 2, dividido por 3 vezes 10 a menos 26, daí 25 por 3, né? 25 por 3 você vai ter 24, que é 8, sobra 1, né? Sobra 1, daí isso é 1 dividido por 3, que vai dar 3, 3, você vai ter aqui uma dízima periódica, vezes, daí 10 elevado a menos 2, dividido por 10 elevado a 26, certo? Então nós teríamos aqui o famoso 10 elevado a 24, moleque. E pela relação que nós temos, nós teríamos aqui, então, uma diferença aqui de vezes 10, né? Nossa resposta aqui está 25, mas na verdade seria 24. Aqui tem um erro ali no nosso gabarito. Provavelmente, acabei fazendo 5. Vezes 10 elevado a 10 vezes 10 elevado a 5 vezes 10 elevado a 24. Então vamos aqui para o próximo exercício. Simulação dinâmica molecular é uma técnica utilizada no computador para estudar átomos e moléculas. Para essa simulação, são utilizados softwares que conseguem entender como diversos elementos, tais como carbono, ferro, ouro e outros. O problema é que a matéria vibra muito rápido, na ordem de 10 elevado a 14 Hz. Com isso, qual é o tempo relacionado, ciclos, à frequência de 10 elevado a 15, né, Hz? Valor utilizado em simulações de dinâmica molecular, sendo que a frequência é 1 sobre período e qual a unidade, né, prefixo de potência de 10 deve ser empregado nessa situação. Tá? Então, é uma relação mais de conversão de unidades, mas se a gente for resolver, a gente estaria trabalhando então que a frequência é igual a 1 sobre período. Acabou vendo isso daqui. Quando a gente trabalhou a parte de movimento conforme circular, né? Circular conforme, tá? Mas essa é uma pergunta mais de conversão de unidades. O que nós temos?
nós temos que a frequência que ele deseja é de 10 elevado a 15, então nós teríamos 10 elevado a 15, ser igual a 1 sobre o nosso período. Logo, nosso período partes vezes 10 elevado a 15, ser igual a 1, isso nos leva, então, que o nosso período é 1 dividido por 10 elevado a 15, e vai gerar para nós 1 vezes 10 elevado a menos 15, que é a mesma coisa que 10 elevado a menos 15 segundos. Tá? Então, nós temos aqui o período de 10 elevado a menos 15, então, é um período muito pequeno, né? O ciclo acontece muito rápido, né? Já que a frequência é muito alta, normalmente é o que acontece, ou seja, uma frequência muito alta requer, então, um período muito pequeno, né? Ela realiza o ciclo de forma muito rápida, e ele pede para a gente relacionar essa potência. Muito bem, né? O 10 elevado a menos 15, lá na nossa tabela, ele equivale ao fento. Tá? Teríamos aqui 1 femtosegundo. Tá? Uma ordem de grandeza que a gente está trabalhando com esse período. Certo? Vamos aqui para o nosso pequeno exercício. Considere as forças F1 e F2 representadas na figura e em cada lado dos quadrados corresponde a 1 newton. Tudo bem, pessoal. O que, que se trata aqui? Né? É uma pergunta sobre aquela parte de introdução aos vetores. Então, primeiramente, vamos descrever quem são os vetores F1 e F2. Tá? O vetor F1 ele é esse vetor que nós temos aqui. E se a gente perceber, ó, ele possui 5 unidades, tá? 5 unidades na horizontal. Então, a gente pode representar 5, vírgula. Na vertical, ele possui 2. Né? Então, ele tem aqui 5 e 2. Com 5 unidades horizontais e 2 na vertical. O nosso vetor 2, na força 2, seguindo a mesma relação, ele possui 2 unidades na horizontal, só que negativo, porque ele está andando para a esquerda, e 2. Nós temos aqui os nossos 2 vetores F1. Ele quer o módulo da soma. Então, primeiro, eu preciso determinar quem é a soma desses 2 vetores. Vou fazer aqui F1 mais o vetor F2. A soma deles vai ser dada por 5 e 2, que é o primeiro, mais menos 2 e 2, que é o nosso segundo. Então, a soma deles vai fornecer para nós o vetor resultante de... Lembrando, né? Como soma vetores? A gente soma coordenada x com coordenada x, coordenada y com coordenada y do nosso vetor. Você tem 5 com menos 2, vão ser 3, e você vai ter 4 com 2 com 2, que são 4. O nosso vetor resultante é o vetor 3, 4, ou seja, um vetor de comprimento 3 em x, 4 y. Tá? Poderia também, né, ter associado esse vetor, trazido esse vetor para cá, colocando, projetando esse vetor F2 aqui e observar, então, que ele realmente sobe 4 unidades, né? Sai daqui, vem até aqui, vem para cá. Você tem 4 unidades e você tem 3 unidades. Uma segunda possibilidade, já utilizando a representação gráfica. Tá? Mas ele quer o módulo. Como que a gente calcula o módulo? Então, o módulo de um vetor... ele é a raiz quadrada da coordenada, primeira coordenada, mais a segunda coordenada ao quadrado. Lembrando, a primeira coordenada que a gente representa é o valor em x, e a segunda coordenada, que é b, a gente representa por y. Ou se usa x e y aqui, daria na mesma. No caso, o módulo da nossa soma, ou seja, o módulo da soma, dois vetores, das duas forças, vai ser igual a raiz quadrada, 3 ao quadrado, mais 4 ao quadrado,
Isso vai resultar para a gente na raiz quadrada da soma de 9 mais 16, que é a raiz quadrada de 25. Logo, nossa resultante apresenta aí 5 newtons, né? Já que se trata uma alternativa correta, é a alternativa aí. Perfeito? Vamos fazer o sexto. Pessoal, por questão de comunidade, como facilitar para vocês estudarem, eu vou fazer três vídeos, né? Cada vídeo com seis exercícios, assim fica mais tranquilo para vocês visualizando do que um vídeo muito longo com vocês, tá bom? Sexto exercício. Na figura abaixo, uma máquina pesada é erguida com o auxílio de uma rampa que faz um ângulo de 20 graus com a horizontal, na qual a máquina percorre uma distância de 12,5 metros. Qual é a distância vertical percorrida pela máquina e qual é a distância percorrida horizontal percorrida pela máquina? Muito bem. Eu só vou ter que pegar minha calculadora, pessoal, só um minutinho. Perdão. Que nós temos aqui, pessoal? É uma questão também vetorial. Vou fazer aqui a representação. O que que nós temos? Nós temos um deslocamento que ele ocorreu nessa direção. Essa direção é uma direção de 20 graus, segundo o enunciado, e ele percorreu aqui 12,5 metros. Tá? O que que ele quer que a gente determine? Ele quer que a gente determine quanto que isso deslocou-se horizontalmente, quanto que ele se deslocou verticalmente. Eu quero aqui o dy, quero o dx, né, o deslocamento. Como a gente faz isso? A gente vai usar a relação da decomposição vetorial, né? O deslocamento em, vamos responder a letra A primeiro, né? O deslocamento realizado na vertical, vou chamar, vai ser o deslocamento realizado vezes o seno do ângulo de direção. Tá? Lembra lá, vertical em pé, né? Então lembra ali o questão do sensor. Então, se a gente pegar os 12,5, que é o deslocamento que ele teve a 20 graus, seno de 20, nós vamos ter aqui aproximadamente 1,5 vezes o seno de 20, nós vamos ter aqui 4,27, então aproximadamente 4,3 metros. Feito? E a B, ele quer então o deslocamento na horizontal, dx, vai ser dado pelo deslocamento vezes o cosseno de 20 graus. Vai ter 1,5 vezes o cosseno de 20 graus. Nós teremos aqui 12,5 cosseno de 20. Nós teremos aqui 11,74 aproximadamente, né? Então a gente poderia considerar aqui 11,7 metros. Perfeito? Então temos aqui uma questão que parece muito complicada, mas não é. É uma questão mais de você decompor os 12,5 no eixo X e no eixo Y, para você saber os deslocamentos em cada um dos segmentos ali, separadamente. Bom, pessoal, como eu comentei, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, mas eu volto no próximo trazendo mais seis exercícios ali, dos sete, então, o exercício do. Grande abraço e até.